Ei, gente, tudo bem? Bora começar o primeiro vlog de 2022 aqui no canal. Tô gravando ainda dia 20. Dia 21. Tô doidinha, ainda em 2021. Hoje é dia 29. E tô arrumando aqui minhas coisas. Gente, já é quase meia-noite, tá? E eu tô arrumando minhas coisas porque eu tô indo pra Diamantina amanhã com minha amiga, namorada dela. Eu tenho minha família, né? Tem casa lá em Diamantina, eu tenho familiares lá. Então a gente vai passar o Réveillon lá só pra passar num lugar diferente mesmo, mas vai ser tranquilo. E vou mostrar pra vocês o estado do meu quarto, porque eu voltei da casa do meu avô, eu fico lá alguns dias na semana. Então eu tenho mala pra desfazer do meu avô e pra eu fazer a minha mala pra viajar amanhã. E isso porque, né, vai dar meia-noite. A atual situação. Aquela malinha ali da época e essa bolsa que tá hiper pesada. Tava na casa do meu avô, eu tenho que desfazer aqui. Eu comecei a arrumar umas coisas, tem até absorvente, socorro. E ali tem, ó, até coisa que eu mostrei, né, no vídeo de produtos acabados. Acabados, ó, gente, quase meia-noite, eu tô doida. Vídeo de favoritos do ano. Então, vou organizar isso tudo aqui para poder arrumar a mala. Ó, 12h08, eu terminei aqui. Dei uma enrolada, né? Era pra ter terminado antes. Mas, ó, aqui eu já até fechei, porque eu tinha esquecido que eu tinha que filmar. Mas depois, qualquer coisa eu mostro. Mas eu fui colocando, assim, uns dois looks por dia. Vou ficar de quinta a domingo. Então, tirando domingo, né, que eu vou embora. Pros outros dias eu coloquei dois looks. Esse travesseiro, né? Pro pescoço, aqui minha bolsa, que quando eu fiz o vídeo, falaram: "Nossa, como é que ela você consegue fazer caber tanta coisa?" Gente, para mim ela tem um tamanho bom. Porque eu sempre tive bolsa pequena mesmo, sabe? Menor do que ela. E eu comprei essa justamente porque eu achei o tamanho dela ótimo. Então, pelas que eu tinha, eu não acho ela pequena, então cabe coisa mesmo nela. Aí aqui, ó, eu deixei aqui porque eu esvaziei, tinha só um pouquinho do condicionador e do shampoo dessa linha que eu amo, né? Penetrate. Aí, o que que eu fiz? Tô levando essa bolsinha aqui, que é reciclável, né? Aquelas ecológicas. Não sei nem o que que eu tô falando, de tanto sono. Mas aí eu coloquei, vou levar essa escova. Aqui é coisa para fazer a unha, que eu vou deixar para fazer lá. Pra minha ficar bonita, né? Que é sexta-feira ainda. Então, ou amanhã ou sexta eu faço. Aqui eu coloquei algumas coisas de rosto e tudo mais. Quando eu chegar lá, eu mostro essas coisas que eu não tô abrindo. Aí eu coloquei, ó, tô levando meu secador. Aqui tem maquiagem. Coloquei um cleansing oil aqui, meu creme da Johnson's. Esse potinho que é pra fazer unha. Aí eu virei aqui, ó. Aqui tem o shampoo, o Penetrate. Eu virei aqui nessa que tá falando Oil Reflection, já acabou. Eu virei a da Penetrate. E aqui eu virei o condicionador da Penetrate. Aí é basicamente isso. Tô levando esse olhinho da Vela aqui também, o Luxe Oil.
Aí é isso. Ah, e um protetor térmico. A gente tá almoçando no restaurante Apocalipse, que fica bem aqui, perto do mercado, Mercado Velho, que é o ponto turístico aqui de Diamantina. Dá pra ver um pouco da cidade. Eu amo a vibe daqui. A pracinha. Oi, gente, corajosa de aparecer aqui desse jeito. Mas cheguei de viagem. Vocês podem, né, ter percebido aí. Pra gravar vlog, eu ainda não sou boa, porque eu esqueço que eu tô gravando vlog, então danou-se, né? E também foi Réveillon, então tudo muito corrido, e ao mesmo tempo eu tava precisando muito descansar, sabe? Então acho que minha cabeça meio que pifou, e tipo, calma, relaxa, aproveite seu recesso. Então, eu filmei pouco. Vou aproveitar, então, pra mostrar pra vocês algumas coisas que eu levei, que eu fiquei de mostrar. Vou mostrar agora na volta, já que eu tenho que desarrumar a mala. E vou lavar meu cabelo, né, pra iniciar a semana aí com o cabelo limpo, porque eu lavei meu cabelo ano passado, a piadinha. E é isso. Olha, minha pele. Eu acho que eu tô com alergia de algum produto, eu não descobri ainda qual é. Eu comecei a usar os produtos da Nina, eu não sei se é algum produto. Tô chateada porque eu não sei o que é. E não é de comida porque eu nunca tenho alergia à comida, sabe? Mas olha, é bem de alergia mesmo porque são bolinhas bem coladinhas aqui. E cada dia muda de lugar. Aí aqui, essa chegou a virar uma espinha mesmo porque tá alta. Mas é aqui, até um pouco na testa eu tô. E aqui assim, minha pele não tem isso, sabe? Eu queria até gravar um outro vídeo, que é o vídeo pra ir ao ar na sexta, mas eu vou gravar ao longo da semana pra não passar maquiagem hoje, sabe? Só passar um hidrate calme. Mas é isso, eu vou mostrar aqui pra vocês algumas coisas que eu levei de produtinhos e vou mostrar o que eu vou usar pra lavar o cabelo hoje. Aqui eu levei, isso aqui é a minha bolsinha de viagem pra fazer a unha. Porque como eu viajei numa quinta, eu quis fazer minha unha só na sexta, sabe? Pra durar. Pro Natal eu passei esse aqui, ó. O 40 graus da Colorama. E esse que eu tô, ó, eu achei lindo. Primeira vez que eu passei. Foi esse Energia da Risqué. Aí eu levei essa Tangle Teaser pra eu pentear meu cabelo seco, né? E essa aqui com ele molhado, que é da Rica. Levei, como eu mostrei pra vocês, meus produtos da Sebastian. É, minha amiga até usou junto comigo. Então, mesmo assim, tem uma quantidade boa aqui de shampoo, máscara, condicionador. E a máscara tem um pouquinho só. Mas aí eu guardo assim pra uma próxima viagem, já tá pronto, sabe? Levei esse óleo, mas agora que eu tô pensando, eu não passei óleo no meu cabelo nenhum dia. Mas eu levei o Luxe Oil de creme, eu levei esse aqui da Johnson's. Aí aqui eu coloquei algumas coisas. Como eu não sei por que que meu rosto tá assim, eu parei de passar. Eu tava passando todo dia esse hidragel nutritivo da Nina Secrets. Vou esperar meu rosto melhorar para depois voltar para ele e ver se não é ele que me deu uma alergia, sabe? Essa máscara eu tava doida para usar, até hoje não usei porque tô com o rosto assim. Aí aqui tem o meu Sunprise, meu protetor solar, mas acabou que eu nem usei ele, não. É, eu usei mais esse daqui, o da Nivea. Aí tem aqui a base da Nina, que eu fiquei usando, só que a base da Nina nunca me deu nada, sabe? Então eu não acredito que seja ela. É, de sabonete, eu usei esse da Bioderma, que eu sempre deixo esse pequenininho pra levar em viagem, porque não ocupa muito espaço. Deixei aqui esse. Levei o. Essa mask aqui da Laneige.
Máscara de cílios da Bruna Tavares, na Famazona, essa bolsa, tá? Ela tá aleatória. Meu corretivo da Tarte. Aqui eu vou mostrar melhor no vídeo de recebidos. Mas cadê o outro? Eu ganhei da Dalla Makeup, esse lançamento deles, que são os blushes líquidos. Aí eu levei. Tem aqui a vitamina C, mas com o meu rosto desse jeito, nem tô passando. Mas é essa aqui que eu tô usando no momento, né? Que eu até comentei dela no vídeo de decepções. Levei essa paletinha da MAC aqui. Foi ela que eu passei, fiz a minha maquiagem. Essa aqui é a Mythology e essa é a Swiss Chocolate. São as minhas sombras favoritas da MAC. E eu adoro, sim, porque é um tamanho ótimo, sabe? Pra levar em viagem. Minha esponjinha da Nina, que eu tô apaixonada, tem que lavar. O Hoola da Benefit. Tem aqui o meu Comedomed. Porque antes de viajar, meu rosto já tava, assim, estranho. Aí eu voltei a aplicar. Mas eu não acho que seja espinha, sabe, assim, normal. É de alergiazinha. Então, eu não sei se ele funciona pra isso. Levei uma lâmina. Nossa, isso aqui tá uma bagunça. Mas essa sombra aqui da Mari Saad. Aí meu iluminador da Becca, maravilhoso. Esse hidratante labial do Boticário, que eu também, né, já falei que eu não amo. Aqui tem... Nossa, eu tava doida pra passar ele e não lembrei que tinha. Porque com o meu rosto assim é o melhor, sabe? O Up Hydrat Calm. Doidinha, vou usar ele hoje. Aí tem aqui pincéis, né? Esse sérum aqui de Etude House, mas que eu tô usando só na sobrancelha. Porque nos cílios eu achei que deixou minha pálpebra, como é que fala? Inchada. Então eu fiquei com medo de continuar usando, né? Aí tem pincel aqui e esse meu batom, que é o Faux. Que é aquele de sempre, né? O meu rosinha preferido. E eu tô tentando acabar com ele pra eu poder fazer meu Back to MAC. Aí é isso, de maquiagem. Nem vou mostrar, porque eu já mostrei no vídeo de o que tem na minha bolsa. Mostrei essa necessaire aqui. E os produtos que eu levo, mas são os basicões do dia a dia. Não quis levar muita maquiagem, porque eu sabia que eu não ia ficar me maquiando muito, sabe? Aí é isso. Aí eu vou desarrumar minha mala e tomar meu banho. E aí eu vou usar essa linha aqui da Kerastase, né, que foi a última linha que eu comprei, a Reflection. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou usar tudo no banho mesmo, como já tá de noite, eu não vou lavar o cabelo no tanque nem nada, então não dá pra mostrar a aplicação pra vocês. Mas aí depois eu mostro o resultado no cabelo, que eu vou secar e tudo mais, e porque também eu vou gravar um vídeo, só não sei se vai ser em janeiro ainda, porque eu só usei duas vezes, eu quero usar ela pelo menos mais umas duas pra gravar o vídeo da resenha, mas é uma linha que eu já, assim, de primeira eu já gostei muito. Gente, eu tava passando aqui o pré-poo, que na verdade eu mal lembro, mas ó, passei aqui. O que eu tô usando é esse aqui da Scala, coquetel de frutas. Vocês lembram, né? Quem me acompanha já há um tempão sabe que eu comecei a usar esse. Já tá no final, acho que vai dar só pra mais uma vez. Confesso que eu não vi muita diferença em fazer pré-poo. Antes eu fazia de vez em quando, aí eu comecei a fazer sempre quando eu comprei essa máscara. Mas eu juro que eu não vejo diferença, assim, na qualidade do fio, das pontas. Eu sei que pra muita gente o pré-poo é fundamental, o cabelo muda, as pontas mudam. Eu nunca tive muito problema de ponta feia, ressecada, sabe? Então pra mim não fez muita diferença, eu nem sei se eu vou continuar fazendo sempre. Mas quem gosta aí me conta qual que é a máscara que usa, porque eu tenho um morro de preguiça de fazer misturinha. Misturinha eu sei que eu não vou fazer. Então se você usa alguma máscara específica que você vê diferença pro pré-poo, me conta aí qual que você usa. Mas é isso, eu vou dar uns 10 minutos até o cabelo ficar mais endurecido. Vou terminando de desarrumar as malas, vou tomar banho e volto. Ó, lavei o cabelo. Essa linha eu tô amando. É a segunda vez que eu uso, mas foi o cheiro que mais me agradou, porque não é um cheiro forte, sabe? Então eu acredito que eu não vou enjoar ao longo do tempo.
Ai, é muito bom. O meu cabelo tá uma seda, muito, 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 muito macio. Aí, pra secar, o que que eu vou passar? Eu tô testando usar bastante o Moroccan Oil com o cabelo molhado também, que eu vejo muito uma maquiadora, deixa o nome dela aí, ela falar que ela usa desse jeito com o cabelo molhado para secar, sabe? Só que aí eu gosto de passar um outro produto junto, aí eu passo ele no meu cabelo e depois eu venho com o Anonite da Hettich. Então, vou secar aqui. É só passar ele primeiro. Eu não passo, tipo, na mão os dois juntos, não. Eu passo esse primeiro no meu cabelo e esse aqui, porque esse eu não vou chegar até a raiz, né? Mas esse eu chego mais perto. E vou secar. Sequei o cabelo e geralmente, assim, eu não gosto de, assim que eu termino de, né, escovar o cabelo, eu não gosto de já passar o óleo, não. Eu espero um pouco e depois passo o óleo. Então, eu vou passar um pouquinho de óleo só depois que, só antes de deitar. E um detalhe também, o Moroccan Oil, eu diviso meu cabelo em quatro partes e passo um pump dele. Isso porque meu cabelo dá conta, ele aceita óleo mais pesado, mas ele realmente é um óleo pesado. Se você quer testar, mesmo sabendo que seu cabelo não gosta de óleo muito pesado, usa bem pouquinho, tá? Ou às vezes nem usa para secar o cabelo, usa como umectação e para finalizar usa pouquinho também. Mas realmente, óleo de argan no geral já é um pouco mais pesado. E o Moroccan Oil eu achei ele bem pesado, mas eu tô gostando bastante dele, tá? Vou ali comer uma pizza rapidinho. E quero assistir também um episódio de Chesapeake Shorts. Eu vou deixar aqui pra vocês. E assim, essa série Chesapeake Shorts é muito boa. É sobre uma família. Eu amo série que fala sobre família, sabe? E aí conta as histórias dos irmãos e naquelas paisagens maravilhosas que, se eu não me engano, é filmado no Canadá, tipo Virgin River, sabe? Então eu amo. Vou assistir mais um episódio. E enquanto eu como e volto para mostrar para vocês as últimas coisas que eu vou fazer hoje. Vou lavar agora esses pincéis e as esponjinhas. É bom sempre lavar com frequência. O produto que eu mais uso, eu lavo com uma semana. E pin-esponja, assim, eu não gosto de ficar muito tempo sem lavar. Mas com correria de dia a dia, de viagem, tá mais de uma semana sem lavar. Então, eu preciso lavar pra ficar tudo certinho. E peguei essa dica com a Andressa Minuto desse detergente da IP. É esse rosinha, que é o toque suave. Para esses produtos assim, de base, sabe, que custa sair, ele é ótimo. Então, vou usar ele aqui agora. Pincéis lavadinhos, esponjas também, tá vendo que ficam bem limpinhos, então é importante lavar certinho. Isso aqui, eu acho que eu deixei encostar a máscara de cílios aqui e não sai nem por reza. Aí fica assim mesmo. E ó, animei de lavar também a minha escova de cabelo. Eu lavo esse pentinho aqui junto. Eu coloco água, detergente e um pouquinho de vinagre. Quem não suporta o cheiro de vinagre, não coloca. Mas eu coloco porque eu sinto que mata tudo, sabe? E depois de uma, duas vezes que eu uso a escova, já não tem cheiro de vinagre. Mas eu gosto de colocar e tento lavar pelo menos uma vez por mês a escova, né? De secar o cabelo. É isso. Eu vou agora começar a organizar meu ano. É agora que eu vou mexer em planner. Eu amo ter planner porque eu gosto de escrever, sabe? Eu sinto que eu consigo realizar minhas coisas quando eu escrevo. Eu anoto muita coisa no bloco de notas no celular, mas é outra coisa, planner. Aí esse ano eu decidi ter dois. Esse que eu comprei primeiro, ele é da Renner, ele é lindo. Ele é um planner maior, tá? Ele é o tamanho de um caderno. Tem isso aqui de folha. E eu achei ele maravilhoso, gente. Só pra vocês terem uma ideia. Olha isso. Que coisa linda. E aí, tá vendo? Ali tem essa organização mensal que eu adoro. E assim também pra anotar bastante, né? Os afazeres do dia. Aí no finalzinho do mês aqui. Tem para organizar as finanças, tem aqui também um resumo do mês. Eu adoro ter Planner. E gostei muito desse da Renner, acho que ele foi uns 70 ou R$ 80. Aí eu comprei esse aqui.
E eu vi esse nas americanas, é da Tilibra. Agora me deu branco, mas se eu não me engano é da Tilibra. E esse aqui eu comprei para deixar na minha bolsa. Esse aqui já é grande, né, para deixar na bolsa. Mas aí eu gostei desse aqui, ele foi R$19,90. E ele, agora que eu percebi que eu comprei dois que tem bolinha. E ele, eu quero anotar as coisas pontuais, sabe? Aqui tem, né, o calendário. E tem. Cadê? Aqui assim, tá vendo? Eu quero deixar anotado tudo que for mais pontual, compromissos assim do dia a dia. Ele já é assim. E no final ele tem página em branco, na verdade pontilhada, mas para eu anotar o que eu quiser. Então gostei muito dele por ser mais prático, então ele vai ficar na minha bolsa. E esse que eu deixo em casa que vai ser o completão mesmo. Com a minha bagunça ali ao fundo, o armário aberto aqui, eu me despeço de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog meio bagunçado, que era para ser só de viagem, mas como, né, eu não filmei direito na viagem, mostrando um pouco para vocês da minha rotina pós-viagem. Espero que vocês tenham gostado. Deixem o like, se inscrevam aqui no canal, comentem aqui também nos vídeos que eu sempre respondo, tá? Muito obrigada por assistirem. E esse foi o primeiro vídeo de 2022. Eu espero que seja o primeiro vídeo de muitos que virão aqui no canal. Sempre deixem sugestões de vídeos aqui, tá? Que daqui a pouco, eu acho que não vai ser hoje porque tá tarde já, mas depois eu faço um planejamento dos vídeos também, pra eu já ir anotando todas as ideias. É isso, gente. Um beijão pra vocês. Me sigam também lá no Instagram, que é o Tips da Paula. E feliz ano novo!